piloto chama qual? Como você chama? Eurico, nosso piloto Eurico. Levando lá em São Paulo de Helicoptero. Rapaz, é muito bom isso aqui. Jesus, valeu! Muito bom. Quantas horas tem que colocar da foto? Olha, vou começar o vídeo com 100 horas. Eu tenho um helicóptero de motor remoto. É difícil demais. Cadê onde é que tá a sala? Foi muito bom. Parabéns, obrigado. Muito obrigado. É bom, é bom. É bom, pô. É bom. É bom.